Cresce a pressão no Rio Grande do Sul e no Brasil para que o asqueroso vereador Sandro Fantinel, de Caxias do Sul, seja caçado por seus ataques racistas contra os nordestinos e a sua defesa do trabalho análogo à escravidão nas vinícolas gaúchas. A Polícia Civil local abriu nesta quarta-feira, dia 1º, um inquérito para apurar sua conduta criminosa. Parlamentares de vários partidos e entidades da sociedade civil também exigem punição exemplar e imediata do vereador, inclusive com a sua prisão. E o Patriota, que é o partido que acoberta expoentes da extrema-direita, anunciou a sua expulsão sumária da sigla. Em discurso no plenário da Câmara Municipal nessa terça-feira, o nazistinha metido a valentão, que adora andar armado, criticou a ação de resgate de 207 trabalhadores da Bahia encontrados em condições análogas à escravidão em vinícolas de Bento Gonçalves, também no Rio Grande do Sul. O escravocrata afirmou que os baianos vivem na praia tocando tambor e não gostam de trabalhar, e elogiou os imigrantes argentinos que são super explorados e ainda agradecem o patrão. Ele ainda ironizou as péssimas condições de trabalho e de alojamento encontradas em Bento Gonçalves e as torturas sofridas pelos trabalhadores resgatados. Agora o patrão vai ter que pagar a empregada para fazer a limpeza todo dia para os bonitinhos também, né? Temos que botar eles em hotéis 5 estrelas para não ter problema com o Ministério do Trabalho, afirmou o Obro da tribuna o vereador nazistinha. E concluiu aconselhando seus pares da cloaca burguesa gaúcha: não contratem mais gente lá de cima. O sujeito é muito asqueroso realmente. A reação ao nazistinha foi imediata. O governador da Bahia, Jerônimo Rodrigues, tuitou: é desumano, vergonhoso e inadmissível ver que há brasileiros capazes de defender a crueldade humana. Determinei a adoção de medidas cabíveis para que esse vereador seja responsabilizado pela sua fala. Fecha aspas. A Procuradoria-Geral do Estado da Bahia, inclusive, já anunciou que ingressará com uma ação de representação junto aos Ministérios Públicos Federal e Estadual contra Sandro Fantinel, além de entrar com uma ação indenizatória de reparação por danos morais. Essa não é a primeira ação repulsiva desse troglodita de Caxias do Sul. Como registra o site Diário do Centro do Mundo, Sandro Fantinel tem longo histórico de declarações preconceituosas e criminosas. Empresário do agronegócio e apoiador de Jair Bolsonaro, ele exerce seu primeiro mandato como parlamentar e marca presença com falas racistas e homofóbicas. Mostra-se um armamentista e agressivo contra opositores e programas sociais. Seus discursos com orientação de extrema-direita mobilizam com frequência a Comissão de Ética da Câmara Municipal de Caxias do Sul. Fecha aspas. O nazistinha se define como o único vereador bolsonarista raiz de Caxias do Sul. E em 2018, ele renunciou à sua candidatura de deputado federal para se dedicar exclusivamente à campanha do fascista Jair Bolsonaro. Já em 2022, ele concorreu a um cargo de deputado estadual, mas não foi eleito e ficou frustrado com a derrota. Nos últimos 2 anos, o patrimônio desse vereador cresceu 25 vezes, segundo suas próprias declarações no Tribunal Superior Eleitoral, relato DCM, que ainda acrescenta: pelo menos 2 vezes em 2021, ele usou suas falas em plenário para depreciar a sexualidade do governador gaúcho, Eduardo Leite. Na primeira vez, ele ironizou o fato de Eduardo Leite não ter sido convidado para qualquer evento da agenda de Jair Bolsonaro em sua primeira visita à Serra Gaúcha naquele ano. Só faltou convidar o gay, disse o vereador troglodita. Pouco tempo depois, e homofóbico, pouco tempo depois, ele atacou o governador novamente. O senhor disse que tinha que tirar a bunda da cadeira, que as coisas se resolviam. O senhor tirou mesmo a bunda da cadeira. Deve ter botado em outro lugar, mas não em função de serviço, afirmou o homofóbico. Segundo Sandro Fantinel, é um fascistoide convicto, que destila ódio, preconceito, violência. Ele não pode ser naturalizado, como foi no passado outro crápula, troglodita, que depois virou presidente da República. Suas declarações são racistas, xenófobas, nazistas e criminosas. E ele deve ser tratado como um criminoso.
além da cassação do seu mandato, ele devia mesmo era ir para a cadeia. Merecia.